Peguei. Peguei um da casinha. Fala pessoal, beleza? Trago para vocês as primeiras partidas realizadas no campo do Black Hills Airsoft em São Bernardo, São Paulo. Um dos melhores campos que eu já participei. Tive o prazer de ter a companhia lá dos companheiros do Squad 13 que compareceram lá em peso. A gente pôde fazer um dia de muitos games. A gente riu pra caramba, se interagiu lá com a galera. Conhecemos lá o Anderson, muito gente boa, sua esposa Kelly e os demais lá, Rangers lá, que fizeram a gente se sentir em casa. Foi um dia muito legal. Com certeza em breve voltaremos. A seguir vocês vão acompanhar as duas primeiras partidas do dia, que eram dois mata-matas. Vocês vão ficar com os melhores lances. E é isso aí, bora pro game. Não, a gente vai descer. Ó, fica ligado em cima, viu? Por cima, ó. Olha pra cima. Aqui não é correria, é mais estratégico. Olha pra frente, a gente olha pra cá. A gente está no primeiro? Querido, ó. Reparem que nesse lance o disparo acerta um graveto e depois acerta o operador. Aí vale ressaltar que nessas horas é importante a gente lembrar que às vezes a gente acha que durante o jogo acertou o operador, mas que um simples desvio faz, né, com que o acerto não seja preciso. Nesse caso, o acerto foi preciso, né, porque após desviar eu ainda acertei o operador. E ele, de repente, por não ter visto que foi ricochete, saiu do jogo.
Querido! Nessa hora, eu fui atingido por um disparo que veio muito fraco e atingiu a minha arma. Mas na dúvida se foi ricochete ou não, eu me acusei como ferido. 1, 2, 3, 4, 5. Vivo! Nesse jogo, caso você fosse ferido, atingido, né, por um disparo, o seu parceiro poderia tocar em você e após contar até 5, você ia se declarar vivo novamente e voltando pro game. Caso você atingisse o seu oponente e chegasse até ele e tocasse nele contando até 5, seria necrosado, saindo da partida. Necrosou os dois? Conseguimos matar e necrosar todo o time adversário, acabando com a partida. Fique agora com o Vira do Mata-Mata. Vai. Peguei lá. Pegou? Peguei lá em cima. Tem um lá na frente? Faz a mata deles. Tá na janelinha? Tá na janela, tá nas três janelas. Tem três janelas. Tem uma aqui, duas assim. Ah, tô pro vendo. Leste, acabei de ver. E uma pro norte. Tem no norte e na da direita do leste. Ele tá avançando, tá fazendo a posição. Cobre. Ele não chega. Eu vi alguma gente aqui, não sei se não. Oi? Eu vi alguma coisa pra cima. Calma aí. Se der merda, eu pego uma pistola. Entendi. Olha aí, mais um bocó querendo aparecer na imagem. Tamo junto, Ezequiel. Vamos avançar para a próxima cobertura ali? Calma aí. Levanta, se der merda, se me cobre. Calma aí, onde está? Ali na frente. E aqui embaixo? Vai querer subir? Não, não. Vamos descer então? Eu quero avançar por aqui. Pela frente? Calma aí. Ah, tá, até ali. Entendi. Quer no solo? Não. Vai pro outro? Aqui. Eu preciso que ele, quando ele começar o tiro, eu vou, vamos pra lá. Eu vou correr ali. Ali, ó. Deixa que eu corro. Se tua mira é melhor que a minha. Vai.
Mas aproveita que eles estão no meio do caminho, vai. Peguei, né? Preciso de ajuda aqui embaixo, Rubinho. Ó, você aqui, na sua frente, ó, desce, me ajuda aqui. Tô na primeira rua, perto da casa dos caras, tem dois ou três lá dentro. Primeira rua aqui, tem dois ou três dos caras lá dentro da casinha. Tá, eu tô sozinho aqui. Eu tô sozinho, preciso salvar o Ezequiel aqui, ó, preciso de alguém. Lá na casinha tem na janelinha, ó. Cuidado. Peguei, peguei. Peguei um da casinha. Mas o cara tá salvando ele lá. Peguei na casinha, mas tem um salvando ele lá, ele tá com dois. Vai, vai, vai. Ezequiel, vai. Vamos, você tá onde? Beleza, eu tô cobrindo só a última janela aqui. Lá em cima. Ó, tem um lá em cima da casa, perto dos latões. Isso mesmo.
aí, devido à distância, eu não tinha visto que já tinha acertado ele no lance anterior e continuei atirando nele. Peço desculpas aí ao meu amigo que já estava morto e eu continuei atirando, mas faz parte, né? É isso aí, pessoal, vou encerrando o vídeo por aqui, espero que tenham gostado desses primeiros games do campo Black Hills Airsoft, campo top, um dos melhores no qual eu já fui. O pessoal do Squad 3 curtiu bastante, a gente progrediu muito nesse campo, gostamos demais. Parabéns a todos, e é isso aí, pessoal, até o próximo game, valeu, abraço. Eu sei que falando. Eu coloquei a Ed pra baixo aqui, já louco, tem o cara aqui, ó, pô, vem, acabou, tá louco? Tô no jogo ainda. Deu, o jogo já tinha acabado e eu resolvi trollar o meu amigo Anderson Carreira, que tá aí na frente de bege. Ele não viu que eu tava atrás dele e comecei a falar como se eu tivesse ainda no campo. Se liga. Pô, não acabou não? Tem gente lá, vê teu respawn. Não, eu tô sozinho aqui. Não, eu tô sozinho aqui. Você tá onde? Acabou o jogo, acabou. Apita, apita. Acabou. Não, tá vivo, pode vir, já era. Uhul! Demorou então, fechou. Bora então, Anderson. Sou eu, pô. É tu, tá doidão? Tô ficando lá embaixo. Eu te zoando aqui. Não, apita não.